William, eu sou desenvolvedor de jogos, trabalho no projeto Tormento como artista 3D. Ah, estou aqui mostrando o jogo que está numa fase de desenvolvimento ainda, não chega a ser um beta. Ele falta algumas mecânicas de gameplay ainda que não foram implementadas, algumas fases estão sendo construídas. Tenho a previsão de lançamento agora para daqui 2-3 meses. A equipe de desenvolvimento está trabalhando arduamente por uma questão de prazo, né, recursos. A minha função no projeto era utilizar aquilo que tinha sido produzido tanto pelo programador quanto pelo pessoal da arte, mais pelo pessoal da arte, de fazer essa implementação dos assets produzidos. O jogo Tormenta é um beat'em up com mecânicas de RPG implementadas, no qual o personagem sobe de nível, adiciona atributos, adquire skills e igualmente derrota seus inimigos, passa de fase, derrota vilões, chefes, todos do universo Tormenta, que é o RPG brasileiro criado aqui no Brasil. É muito pessoal, né? A parte que mais me agrada na parte do desenvolvimento do projeto é justamente a criação, a reprodução do universo dos livros, que na verdade eu passei minha adolescência jogando e lendo, então pra mim é incrível poder fazer isso, sabe? Pegar do livro a descrição e transformar em algo que as pessoas vão ver e dizer, cara, então era assim esse tempo todo, aquele lugar, tipo, isso é impagável pra mim.